Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui com o Jeep Renegade e hoje é o seguinte: isolamento acústico do Renegade presta? É bom? É isso que nós vamos descobrir aqui agora. Eu fiz um vídeo no canal aí do Renegade e muita gente falou que o Renegade dele também, ou do que ele alugou, enfim, tinha o mesmo problema que é do som aqui interno, que é do barulho do vento que fica entrando aqui dentro da cabine. Vou parar o carro aqui agora para mostrar a vocês o carro por lá de fora primeiro. Vamos dar um geral aqui no carro lá de fora. Para quem não sabe, esse Renegade aqui é um 24-25, ele é todo em LED. O carro em si é um carro muito bacana, muito bom, muito top de dirigir. A estabilidade dele é bacana demais. E hoje aqui a pergunta é a seguinte: isolamento acústico do Renegade é bom? Nós estamos aqui nessa BR aqui hoje para poder testar, para ver se realmente é bom, para ver se o barulho do lado de fora entra lá de dentro do carro. Vamos lá então? Vamos testar se o isolamento acústico dele é bom? Ó, eu vou começar andando devagarzinho, no máximo até 90, 80 aqui, para vocês verem se até 80, 90 km por hora o isolamento vai ser bom. E no final, para quem quer saber, o ar-condicionado dele é digital, controla pela multimídia, é 2 zonas em direção elétrica, painel do carro muito bacana. E vamos lá, freio de mão dele é eletrônico, farol dele não é automático, mas é tudo full LED. É pro carro prendendo de alto sem fio e com fio, beleza, galera? Vamos ficar na velocidade aqui contínua, no máximo até 90, 80, vamos jogar até 80. Porque tem gente que não gosta de passar de 80. Tô aqui, ó, 70 e 80. Vou tentar manter meu pé assim, no máximo até 90, fechou, galera? A gente vê se o isolamento dele assim é bom, beleza? Se não dá vento. O ar-condicionado dele tá ligado no mínimo, entendeu? Deixa eu aumentar a regulagem aqui, botar no 7 pra vocês verem o barulhão que dá, ó. Não é aquele não, mas é aquele bacana. Tá 90 por hora aqui. E o isolamento dele, galera, tá bom. O isolamento dele tá top. Vamos ficar atrás do caminhão para ver se o vento do caminhão bate na gente, se dá algum barulho. O caminhão também tá quase parando também. Vamos passar dele aqui. Pra quem quer saber 0 a 100, estabilidade, tem tudo no canal aí já, beleza? Tem vídeo no canal de estabilidade, 0 a 100, desempenho IBR, teste de quilometragem por litro. Tem tudo no canal aí. Ó, a 100, o vento que dá ali já começa a aparecer. Começa a querer aparecer já o vento. O Renegade tem várias, tipo assim, várias pessoas alegam que em velocidade alta ele dá um barulho ali. E realmente dá, galera. Isso aí é fato. Quando você vai estar a 120, 140, assim, dá um barulho de vento daquele lado ali. Vou dar uma retomada na frente aqui, que é pra vocês verem também o barulho quando você acelera de uma vez o acelerador, o barulho que dá dentro da cabine. Retomei. Olha o barulho de vento começando a aparecer, tá vendo? O barulho do vento. E ele vem dali, ó. Dali, daquela saída de ar ali. Não sei o porquê. Queria muito saber também o motivo por que dá esse barulho de vento tão alto dentro da cabine quando você está em velocidade alta. É o primeiro carro que eu pego que dá esse barulho de vento alto. Os outros que eu peguei não deu. Você vê, o carro quando tá em velocidade baixa, ele não dá barulho. O carro tá 46 mil rodados. Não tem barulho de plástico batendo quando você tá andando dentro da cidade. Você escuta barulho de nenhum plástico batendo. Eu vou aumentar a velocidade aqui agora. Aí, ó. Ó, sensor funcionando. Eu amo esses sensores. Amo. Retomadinha. Vamos passar todo mundo aqui agora? Eu vou aumentar a velocidade aqui agora pra ver o que dá. 120 é o barulho já do vento. Realmente o barulho é muito forte. Eu não sei o porquê desse barulho. Olha lá, 140. O barulho do vento. Gente, dá pra... é notável, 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 notável. Se alguém souber por que acontece, por que dá isso, deixa nos comentários aí, porque eu queria muito saber também o motivo. Se dá pra resolver. Alvirtus.
Isso também é um carro muito da hora, velho. Esse aí é o que? O TS 170 TSI? É. Olha. 160, o barulho fica bem alto. Tem uma reta na frente ali que ela é bem grande. Eu vou pegar ela pra vocês verem. E dá pra acelerar bem. Aí vocês vão ver o barulho do vento que vai ficar dentro do carro, bicho. E é muito quando você tá acelerando. Quando você tá freando, eu tô 110 por hora. Não tá dando barulho. Olha. Chamando a seta? Chamando na seta. Não creio que você chamou esse de Renegade na seta, não. Não creio. Olha. Olha o barulho. Porra, eu não sei o motivo que dá esse barulho. É muito alto. Ó, a curvinha 140, 130. Renegade também é carro de curva, galera. Esse aqui tá menos. Eu aluguei um, vai lá que seu barulho tava alto demais da conta. Nossa senhora. E ele tava com menos rodada, hein, que eu aluguei. Esse aqui tá com mais rodada, dá menos barulho. Ó, vou nessa reta aqui, ó. $150. $180. O barulho é bem alto. Eu não sei o porquê dá isso. Ah, Túlio, mas todos os carros, não sei o que, tem barulho de vento. Tem. Bom, todos os carros tem. Não tem carro perfeito nesse mundo. Só que o barulho do Renegade de vento, que são de fora pra dentro, é muito alto. Eu não sei o motivo que é assim. Já tentei pesquisar pra ver se é alguma coisa que tem como fazer, alguma coisa que a fábrica não tampou, se você tampar, problema crônico. Não achei nada. Inclusive, se alguém souber, deixa nos comentários aí pra ajudar quem tem a resolver. Então, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou e o seu Renegade aí, ou o Renegade que você andou, tem mais um ponto, deixa nos comentários aí qual que é o ponto que seu Renegade tem que eu não falei aqui no vídeo, que eu possa trazer mais vídeo explicando ou ajudando o pessoal de casa, beleza? Se você tiver alguma sugestão de algum carro que você queira encontrar aqui no canal para testar, deixa nos comentários que eu posso estar trazendo, beleza? Muito obrigado pela sua audiência, fique com Deus e até o próximo. Valeu, falou, é nóis!